Fala minha galera, tô com mais uma lavadora aqui. Essa daqui é Consul, tá? Aí eu quero mostrar a vocês como é que se sucede o defeito de uma máquina, tá? Essa daqui tá batendo, tá? Ela observa o barulho dela. Parece que é uma falta de lubrificação. Existe um conjunto mecanismo que ele tem entre o eixo e o tubo, aí ele fica fazendo essa zoadinha aqui, tá? Aí essa zoadinha já está indicando que o retentor não está lubrificado, tá? Aí eu já passou água, tá querendo passar, aí por isso que fica nessa zoada, tá? Aí acontece essa zoadinha e aí a máquina, com o tempo, ela dá problema no mecanismo. O mecanismo é uma peça que pega do agitador para baixo, é o que faz bater, tá? Fica aí a dica. Me diga o que é que vocês acham. Curta e compartilhe o vídeo.